Tá tudo bem?
maravilha! Thank you.
Jesus. Uma retirada estratégica.
this.
carta, cara. Yeah!
retirada estratégica. Yeah.
maravilha. Yeah!
Vem, cara. Cara, levanta, bicho. Maravilha! Aguenta aqui, cara.
isso. Yeah!
Vamos! Você não me parece muito bem. Maravilha! De Bifrost nos olhos. Um adorável presente dos gigantes. Já que eu viajava bastante entre os reinos, acharam que seria mais conveniente do que ter um cristal que eu pudesse perder. E doeu? Não, eu me preparei com 16 copos de cerveja das Donzelas das Ondas. Fiquei tão bêbado que tentei convencer os gigantes a colocarem nos meus mamilos. Eu quase os convenci, dá pra imaginar. Mimir das tetas de Bifrost. Que época boa! Tá bom. Eu vou parar, Vai ser nosso melhor trabalho. Só precisamos de uma ajudinha.
Entendi. Só queria olhar nos meus olhos. Me fez perder tempo. Vamos pôr suas coisas em ordem. Que seja.